Maomé viveu entre o fim do século VI e as primeiras décadas do século VII d.C. Maomé, ou Muhammad para alguns, foi o fundador da religião islâmica, nascido em 571 d.C. na cidade de Meca, localizado na Península Arábica. Maomé pertencia à tribo dos Quarixitas, especialmente ao clã dos Hashemitas, também conhecido pelo nome de Banu Hashim. Maomé era o filho de pais nascidos em Meca. Os seus nomes eram Abdullah, quer dizer servo de Alá, e Amina, a segura ou a protegida. A mãe pertencia ao clã dos Banu Zuhá, e o pai era o filho de Abd al-Muttalib, do clã chamado Banu Hashim. É certo que o pai do futuro profeta morreu antes de o filho nascer, segundo dizem, quando visitava Yathrib, mais tarde conhecida como Medina. A mãe também veio a falecer pouco tempo depois da morte do marido, quando o profeta tinha 6 anos de idade. E seu túmulo, como afirmam alguns, encontra-se em Abuá, um lugar a meio caminho entre Meca e Medina. Como ficou órfão muito cedo, Maomé foi criado primeiro por seu avô e depois passou a ser criado por seu tio, Abu Talib, também do clã Banu Hashim, de quem recebeu educação formal e aprendeu o ofício do comércio de especiarias nas caravanas de camelos transsaharianas. Foi como chefe de caravana que, em 595, Maomé conheceu uma rica viúva, também hashemita, chamada Hadija, passando a trabalhar para ela. Após demonstrar grande destreza na administração dos negócios de Hadija, Maomé e a viúva, em comum acordo, casaram-se. Esse casamento transformou substancialmente a vida do então comerciante, que não tinha grande fortuna até o momento. Ao mesmo tempo em que começava a nova vida com Hadija, Maomé também passou a viver as primeiras manifestações religiosas que definiram a religião muçulmana. É importante ressaltar que antes mesmo de o islamismo firmar-se como religião em Meca e em outras regiões da Arábia, havia uma confluência de credos, tanto pagãos, politeístas, quanto judaicos e cristãos. Além do monoteísmo judaico-cristão, havia também um terceiro grupo, o dos Hanifes, nascido em meio às miscelâncias pagãs dos grupos tipicamente árabes. Na época de Maomé, vinham surgindo tendências novas no interior desse politeísmo tradicional. A influência das colônias judaicas e dos cristãos heréticos no mundo arameu ao norte e da Etiópia ao sul chamava os melhores espíritos para uma religião mais elevada. As divindades particulares continuavam a ser honradas, mas uma delas começava a predominar sobre as outras, Alá, reconhecido como o maior, Alá ou Akbar. Além disso, encontravam-se já alguns monoteístas, nem judeus, nem cristãos, chamados Hanif. Os pais de Maomé e muitos membros do clã Hashemita adoravam Alá, mas foi Maomé que nos primeiros anos do século VII começou a sistematizar a crença propriamente islâmica. A tradição muçulmana relata que Maomé começou a ter progressivas revelações dadas por Alá, por meio do anjo Gabriel. Essas revelações teriam dado a Maomé a autoridade de ser o profeta de Alá, isto é, aquele que teria a missão de corrigir as distorções que judeus e cristãos teriam feito das revelações passadas e a responsabilidade de retirar as tribos árabes politeístas da era da ignorância e convertê-las ao Islã. Maomé começou por converter aqueles que lhe eram mais próximos, como sua esposa, sogro, primos, entre outros. Entretanto, sua radicalização monoteísta começou a ter efeito sobre a dinâmica social e econômica da tribo Quarixita. Outros clãs de Meca passaram a confrontar e perseguir Maomé e seu grupo de convertidos. Com a morte de seu tio e depois de sua esposa Hadija, que faleceu em 619, Maomé decidiu aceitar o apoio e hospitalidade de famílias residentes na então cidade de Yathrib, para onde migrou em 622. Essa migração, ou fuga, ficou conhecida como Hégira. Em Yathrib, Maomé conseguiu mais adeptos ao islamismo, de modo que a cidade tornou-se o seu reduto principal e também o seu quartel-general, ao ponto de a cidade ter seu nome mudado para Medina, a cidade ou cidade do profeta. De Medina, Maomé passou a travar sucessivas batalhas contra Meca. A pregação religiosa passou a se entrelaçar com a guerra e a perspectiva de conquista. Duas das principais batalhas travadas por esse primeiro grupo de muçulmanos foram as cidades de Badr
em 624, de Orhod, em 625. Eles venceram a primeira e perderam a segunda. O principal inimigo de Maomé, nessa época, era Abu Sufayn. Sufayn, em 627, tentou sitiar Medina, mas os guerreiros muçulmanos conseguiram repelir uma tropa de cerca de 10 mil soldados de Meca. No ano seguinte, houve uma breve trégua, com a permissão dada a Maomé de poder peregrinar a sua cidade natal. Em 629, Maomé reuniu seus combatentes e cercou Meca. As batalhas pelo domínio da cidade duraram até 630, quando a resistência de Meca foi derrotada. O domínio de Meca foi o primeiro passo da grande e rápida expansão islâmica, que se veria nos anos seguintes. Maomé morreu 2 anos após conquistar a sua cidade natal. Sua morte provocou disputas sucessórias, que definiram mais tarde os grupos sunita e xiita, característicos do desenvolvimento do islamismo. Eu espero que com esse vídeo eu tenha lhe ajudado a entender um pouco a história do profeta Maomé, para alguns, ou do profeta Muhammad para outros. Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo, um grande abraço, fique com Deus!